Boa tarde. Boa tarde aos pais, boa tarde aos irmãos, boa tarde a padrinhos e madrinhas aqui presentes. Boa tarde, amigos e familiares de Thaleson e Mirella, tios, tias, primos e primas, avós, colegas de trabalho, colegas da faculdade, muitos irmãos que nesse momento nos acompanham de casa, abençoando esse momento em que Thaleson e Mirella se encaminham para o altar. Tenhamos todos uma tarde muito agradável. Porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre e de geração em geração é a sua fidelidade. Que Deus nos abençoe. Thank you.
Se assentar. Enfim, chegou o momento. Mila, Alisson, queridos, são lindos. Não dá para não lembrar todos os anos, toda a carreira que acompanhamos, que vimos. Desde a infância, desde o nascimento, Mila, Thaleson, desde a infância, né? Estar juntos aqui nessa tarde, celebrando as bodas, celebrando essa grande festa diante de Deus, diante dos homens, é muita alegria, o choro é de alegria, né? De muita alegria por esse momento. Queremos saudar a todos com a graça, com a paz do Senhor, que é aquele que conduziu o Thaleson, a Mirella, até esse momento, que juntos com todos que estão aqui, os que estão remotamente acompanhando, estão celebrando, estão aqui como testemunhas daquilo que Deus tem feito na vida deles e da aliança que é onde trocar nessa tarde aqui. Eu quero fazer uma leitura do texto de Gênesis, capítulo 2, a partir do verso 18, que diz assim: Disse mais o Senhor Deus, não é bom que o homem esteja só. Que verdade preciosa, né? Far-lhe-ei uma auxiliadora que lhe seja idônea. Havendo o Senhor Deus formado da terra todos os animais do campo e as aves do céu, trouxe-os ao homem para ver como esse lhe chamaria. E o nome que o homem desse a todos os seres viventes, esse seria o nome deles.
deu nome o homem a todos os animais domésticos, as aves dos céus, animais selváticos. Para o homem, todavia, não se achava uma auxiliadora que lhe fosse idônea. Então o Senhor fez cair pesado sono sobre o homem, e este adormeceu. Tomou uma das suas costelas, fechou o lugar com carne. E a costela que o Senhor Deus tomara ao homem, transformou-a numa mulher e lhe a trouxe. E disse o homem: esta, afinal, é osso dos meus ossos e carne da minha carne, chamar-se-á varoa, porquanto do varão foi tomada. Por isso, deixa o homem pai e mãe, e se une à sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. Tem sido assim desde o início. Esse é o plano perfeito, eterno de Deus, a família que está no coração de Deus. Estamos aqui celebrando juntos esse momento, aquilo que está no coração de Deus. Quando dois jovens decidem deixar pai e mãe, se unir e se transformarem numa só carne. Que o Senhor abençoe esta união. Vamos orar, queridos. Deus amado, graças te damos por esta tarde. Graças te damos pela tua palavra. Graças te damos pela tua verdade, Senhor. Tantos e tantos anos se passaram, séculos, mas a tua verdade não muda. Teu coração não muda. Tem sido assim desde o início, no teu plano eterno. Deixa o homem pai e mãe, se une à sua mulher e se tornam uma só carne. Estamos aqui nessa tarde, Senhor, junto com o Talisson, com Mirella, com seus familiares, com todos que acompanham essas testemunhas, para celebrar essas bodas. E queremos, Senhor, em nome de Jesus, te dizer que tu és a pessoa mais importante nessa cerimônia, nessa troca de alianças, porque será contigo que eles andarão, tu serás aquele que os acompanhará até o fim, Senhor. Abençoamos este momento juntos, abençoamos estas vidas que estão aqui, seus pais, seus familiares, amigos, a igreja de Deus aqui reunida, Senhor. Estamos aqui para celebrar e festejar a família, o casamento que está no teu coração e é o teu propósito. Obrigado, Jesus. Obrigado pela vida do Talisson, de Mirella, Senhor, de vê-los crescendo no temor de Deus, de vê-los crendo na tua palavra, acreditando na verdade de Deus, se guardando para esse momento, para acima de tudo agradar o teu coração. Que venham todas as bênçãos do Senhor sobre suas vidas, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe, queridos. Vocês depois peguem o endereço do salão com Mirella, viu? Porque eu pensei que a menina que era linda não poderia ficar mais. Mas ficou. E o rapaz está top. Como diz lá em casa, top das galáxias. Feliz de estar aqui, queridos. Feliz por vocês, por poder desfrutar desse momento. Foram tantas as dificuldades, foram tantos os ajustes, foram tantas coisas que tiveram que se colocar diferente, que chegar aqui do jeito que chegamos, a gente dá a glória a Deus. É um milagre. Amém? Contar uma história para vocês dois, para tranquilizar, certo? Certa vez escutei de um homem chamado Charles, que foi deixar o filho no aeroporto. O filho ia, aquele primeiro voo, ia trabalhar fora, a família não ia ter mais contato com ele, e Charles foi deixar Ronaldo, e Elce ficou em casa, ansiosa, esperando a volta de Charles. Não demorou muito, Charles chegou. Aí Elce olhou para Charles e disse: já, Charles? Ele: já. Disse tudo a ele,
Aí ele disse, se eu não pude dizer, nos últimos 25 anos, não seria em uma hora no aeroporto. Então, se vocês não ouviram tudo o que precisavam ouvir, nos últimos 25 anos, de Nil, de Nilda, de mim, de Martinha, não vai ser nas 3 horas que eu vou ficar falando aqui que vocês vão conseguir ouvir. É uma piada, é para rir. Ok, deu certo. Mas eu queria repartir com vocês alguns conselhos. Na verdade, a gente sempre tem uma palavra para esse momento antes de vocês, de fato, assumirem o compromisso de casamento. Às vezes essa palavra é uma história, é uma porção da Bíblia, é um ou outro conselho. Eu queria repartir isso com vocês, coisas bem simples, que certamente vocês já sabem, mas eu quero que vocês ouçam hoje, rodeados de testemunhas, e agora com recurso da tecnologia gravado, bem gravado, para vocês poderem ter ali em casa todo dia. Qual seria um primeiro conselho? Sem dúvida, tem a ver com Deus, Thales. A Bíblia fala sobre um negócio que um dos irmãos aqui vai lembrar com carinho, um negócio chamado cordão de 3 dobras. Já ouviu falar? Em Eclesiastes diz que um cordão de 3 dobras não se rompe facilmente. E o princípio que a gente tira daí, trazendo para a família, é fazer do casamento um triângulo entre o homem, a mulher e Deus. Assim como foi no Éden, na história narrada aqui por Elci. Deus criou o homem, viu que faltava uma boa parte, trouxe a mulher e aquelas 3 dobras formaram ali o primeiro cordão. Então esse cordão de 3 dobras não se rompe facilmente. Mas como fazer desse cordão algo prático? É uma palavra simples, Thaleson. É cultivar a presença de Deus no lar de vocês. Uma vez, foi uma lição para mim, assim, bem no ponto. Eu gosto muito de cavalo. Na época, eu tinha fotografia de cavalo, tinha sela, tinha arreio, tinha tanta coisa na minha casa que qualquer um que chegasse, olhava e ia dizer, esse cara gosta de cavalo, né? Mas um dia, eu não sei o que é que eu estava pensando e lendo, que eu me dei conta que a pessoa não ia olhar para a minha casa e ia dizer, o senhor é cristão? Eu lembro que nessa ocasião a gente pegou um quadro com o Salmo 24, bem bonito, moldurou, botou o vidro e botou bem na porta da casa. Tudo que a gente tem dentro de casa, as conversas, os hábitos, no lazer, etc., tem que trazer a lembrança de Deus. Uma casa centralizada em Jesus, os seus vídeos, a sua música, sua decoração, pode inspirar tudo Deus. Eu não falo de algo proforme, de algo apenas para se ver, mas falo de algo que possa trazer de dentro de vocês a sinceridade, a verdade, que alguém olhe e diga, você é cristão, não é, Thaleson? Sou. Logo vi. Esse logo vi vem de diversas razões. Uma delas, por exemplo, são as crianças dentro de casa, aí a visita olha e diz, o senhor é cristão? Sou. Logo vi pelas crianças. Alguém já ouviu isso alguma vez? Então, cultivar a presença de Deus dentro de casa é fazer o cordão de 3 dobras algo real, prático, verdadeiro. E vocês têm a bênção de poderem começar do começo, de poderem começar aí onde vocês estão agora, pactuando isso, dizendo um para o outro isso. Nós vamos ler a palavra juntos, nós vamos orar juntos, nós vamos adorar juntos, vamos à igreja, vamos isso e aquilo. A presença de Deus como centro do lar. Todos os filhos crescem ali, batendo, bagunçando e tal, mas eles inalam Deus, eles sentem Deus, porque tudo tem a ver com Deus. As conversas, as razões para os padrões, os valores, amém? É difícil de pensar nisso? Pois eu digo para vocês, essa é a maior de todas as escolhas, opções que vocês podem fazer para a casa de vocês. Certa vez, Jesus, terminando um discurso famoso chamado o Sermão do Monte,
ele fala sobre o homem que edifica sua casa sobre a rocha. Seria aquele homem que iria ouvir e obedecer a sua palavra. Porque viriam ventos, e vem ventos. Viriam tempestades, viriam forças de rios, combates, e vem tudo isso. Mas essa casa, diferente de outra, não ruirá, porque ela está sobre a rocha. Amém? Mas é necessário que haja um pacto entre vocês. Porque um dia, Talisson, você vai estar morrendo de vontade de orar, de ler a Bíblia, e Mirella vai estar mais preocupada com alguma coisa do trabalho, alguma situação, e você tem que chegar para ela e dizer, não, bem, vamos parar aqui, vamos fazer isso, e vice-versa. Então é necessário que esses dois, como diz o próprio contexto de Eclesiastes 4, um ajude o outro, um alimente o outro, um levante o outro. Amém? Tem muitos casais aqui casados, tem alguns noivos. O conselho fica para todos. O cordão de três dobras não se rompe facilmente. Amém? Esse é um primeiro conselho. Prometo que não vou esquecer. De eu chegar lá, eu não quero ver o quadro do Flamengo, não. Eu quero ver. Desculpa aí o vascaíno aqui na minha frente. Casamento é um caminho de volta à intimidade. Anote isso, Thales. Mirelinha, casamento é um caminho de volta à intimidade. O homem perdeu a intimidade um dia. O texto de Gênesis que eu se leu, dentro do seu contexto, diz Deus, não é bom que o homem esteja só. Far-lhe-ei uma ajudadora. Aí Deus fez dormir o homem, tirou a costela do lado do homem e fez a mulher. Vou confessar aqui uma coisa, viu? Quando eu era menino, aí eu ouvi essa palavra não sei aonde. Sabe o que eu fiz quando eu cheguei em casa? Vocês prometem que não vão postar, né? Eu fui contar a costela para ver se estava faltando uma de um lado. Eu estou falando sério. Contei, está tudo igual. Eu não discerni, né, que Deus tirou a costela de Adão e todos os outros nasceram com as costelinhas no lugar. Não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma ajudadora. Aí Deus disse mais, o homem e sua mulher estavam como? Nus, e não se envergonhavam. Eu acho que aquela foi a intimidade do casal mais plena que a gente possa pensar. E eu quero convidar vocês a seguir um caminho de volta à intimidade, a desfrutar dessa intimidade com toda a sua graça, com todo o seu valor, de volta à intimidade. Vocês são um casal cristão que tem um testemunho de todos que cercam vocês, da forma como vocês fizeram esse relacionamento nos últimos 2 anos? E vocês agora vão começar a dar passos para uma intimidade. Uma intimidade cada vez maior. A intimidade é um lugar, preste atenção, a intimidade é um lugar que lança fora o medo. O medo veio depois, mas na intimidade, naquele momento que o casal estava criado, não tinha medo, não tinha desconfiança, não tinha insegurança. A intimidade de verdade, ela traz a cumplicidade. O melhor ambiente de um casal é gozar desse lugar íntimo, aonde ambos se sentem, usando uma linguagem bem própria, ambos se sentem em casa, seguros, confiantes, sem medo, sabendo que o outro é cúmplice dele para tudo que edifica, para tudo que é bom. Amém? A intimidade é coroada com sexo. Alguns pensam que o sexo é a razão de ser, mas na verdade, o sexo é um termômetro de como está toda a intimidade do casal. Vou usar uma expressão que vocês dois conhecem bem. Se eles estão lá na luz um com o outro, quando um casal não está desfrutando de uma vivência de um só coração, quando o casal não está desfrutando de uma vivência de uma só alma, o sexo é comprometido, porque ele passa a ser carne. E, na verdade, o sexo mais bonito é um ato completo de alma e corpo e coração. A intimidade perfeita que vocês vão buscando cada dia vai levar vocês para um ápice, aonde o sexo sempre vai revelar que vocês estão bem.
É o contrário do que algumas pessoas pensam. Ambos estavam nus e não se envergonhavam. Que vocês tenham uma vida que não tenham vergonha, não tem nada para esconder, não tem nada o que temer, vocês são seguros. Quando vocês olham um para o outro, diz lá na minha terra, é capaz de botar a mão no fogo pelo outro. De tal segurança que tem, de tal confiança que tem. Vocês vão ter um ambiente tão seguro que vocês chegam para o outro e falam de um interior que só Deus conhece, e agora o outro, porque vocês estão falando. Se encaminhe para esse lugar, o lugar da intimidade. Eu disse para eles, e digo para vocês hoje, que muita gente pensa que a questão sexual nasce pronta. Não nasce. Ela se desenvolve com o passar dos anos e dos anos. É uma faculdade sem fim, onde homem e mulher vão descobrindo um ao outro, descobrindo um ao outro e descobrindo um ao outro. E hoje vocês são, assim, publicamente abençoados a andarem nesse caminho. Tem um texto da palavra que diz que o caminho do homem e de uma mulher, ninguém sabe, é um homem e sua donzela, ninguém sabe. Então que vocês saiam por essa porta para essa vida de intimidade, de alma, coração e corpo, para a glória de Deus. Amém. O terceiro conselho, queridos, sejam fiéis às pequenas coisas. Eu fiz alguns pactos com Dona Marta Talson, a sua futura sogra. Inclusive, eu quero dizer para você que a partir de hoje, você tenha muito cuidado com as piadinhas envolvendo sogra. Eu fiz alguns pactos com Dona Marta. Por exemplo, o pacto de andar sempre com as mãos dadas. Lembra, Dona Marta? Nós somos dois velhinhos, né? Ontem eu vim aqui na arrumação, né? Aí o pessoal arrumando lá atrás, eu entrei e saí, e de repente alguém voltou lá procurando alguma coisa, aí o rapaz disse, é aquele senhorzinho do cabelo grisalho? Aí eu pensei que era tu, Lê. Não, mas você não estava aqui. Mas nós continuamos andando de mãos dadas. Pactos. Dormir na mesma cama. Fazer questão de coisas pequenininhas. Elas nutrem valores que a gente não tem ideia como faz bem ao relacionamento. Vou dizer para você que eu fiz a conta, viu, Ben? Mais de 13 mil dias que a gente caminha juntos como casados, nós já quebramos esses pactos várias vezes. Mas a importância de tê-los é que a gente continua alimentando o sonho, alimentando o desejo e dizendo para nós mesmos, mas é isso que a gente quer, mas é isso que a gente faz, mas é isso que a gente luta. O presentezinho, nunca esquecer as datas, eu já cometi gafe. Vou contar uma aqui, já estou curado dela, né? Um dia eu esqueci a data. Eu nem lembro que data era, se era aniversário, o que era. A gente morava ali perto do shopping Cidade Jardim, ali atrás. E aí, quando eu vi que tinha esquecido a data, que eu quis resolver, né? De improviso. Aí desci procurando as lojas, não tinha muita loja aberta. Aí eu comprei um negócio de mesa, rapaz. Aí diz lá em Macau, é quando a emenda fica pior do que o soneto. É assim que diz? Era melhor não ter comprado o presente, ter pedido perdão, porque eu comprei um negócio que não tinha nada a ver com a data. Os presentes, as datas, os elogios, as gentilezas. Pensar no outro. Ontem eu disse uma frase para a Mirella que vou repetir para vocês dois juntos. Dizer que ama ao outro quando ele menos merece, porque é quando ele mais precisa ouvir. Fazer questão das pequenas coisas, nutri-las, vai fazer a gente ser aqueles meninos de hoje, mesmo depois de 30 anos casado. Já teve época, Talos,
que toda sexta-feira, sem exagerar, toda sexta-feira eu chegava em casa com um presentezinho para Dona Marta. Como diria lá em Macau, o tempo das vacas gordas. Mas não é o valor, né, monetário, a lembrança. Toda sexta-feira, Moema dizia para a mãe, por que você vai sair hoje? Não é nem lua cheia? Lembra, amor? Aí outro dizia, por que você não fica namorando nesse banquinho? Sabe aquele banquinho que tem lá em casa? Já tem há muitos anos. Por que você não fica aí nesse banquinho e a gente fica aqui de fora olhando? De dentro, né? Dentro de casa, olhando. Pequenas coisas. Valorizar o outro, ter interesse pelo outro, suprir dessas situações. Os dias não são iguais. E eu faço disso aqui uma palavra sincera, honesta. Nem sempre a gente está nas nuvens. Mas eu vou dizer para você a diferença entre um trilho e uma trilha. Quando a gente tem uma trilha na vida, a gente pode sair dela. Mas a importância de tê-la é que a gente sabe sempre para onde voltar, para chegar onde queremos chegar. O trilho, se você sai, você se quebra, né? Quando você sai do trilho, você capotou. Faça pactos. Faça promessas. Jurem diante de Deus, né, os votos. Porque a qualquer dia que vocês tiverem uma dificuldade, é como um farol que vocês põem os olhos e sabem para onde querem ir. Amém? Qual foi o primeiro conselho? O cordão de três dobras não se rompe facilmente. Qual foi o segundo conselho? Rumem para a intimidade cada vez maior. Crie um ambiente de confiança, de segurança, de luz entre vocês. Qual é o terceiro conselho? Nunca esqueçam de cultivar as pequenas coisas. Amém? Deus abençoe, Mila. É com muita alegria. E como seu pai, seu pastor, eu lhe entrego a esse jovem que desde pequeno, eu chamava ele de hominho. Porque quando ele chegava lá com 10 anos, já vi um hominho. Porque ele já era assim, né? Só não tinha barba ainda. É com muita alegria que eu os vejo se unindo hoje em matrimônio. Amém? Nós vamos ter alianças, não vamos? Mas antes das alianças, eu quero dizer uma coisa para você, Thales. Mirella, dá para você se virar para Thales e Thales para você? Sim? Acha um pouquinho. Na mão esquerda de Mirella tem um anel. Há 10 anos atrás, quando ela tinha 15 anos, juntamente com a sua irmãzinha, eu coloquei no dedo dela. E fizemos ali um pacto de que esse anel sairia daí, tirado pelo homem, que iria botar no lugar dele uma aliança eterna. Então hoje você vai tirar esse anel. Eu vou recebê-lo, vou guardá-lo, mas vou devolver, porque eu sonho em ver no dedo da minha neta. Da nossa neta, né? Né, Dona Marta? Assim como Dona Moema tem um guardadinho também. Dez anos atrás, estávamos num restaurante, eu, Mirella e Moema, e eu fazia essa celebração com as duas, dando um anel a cada um. Esse anel já tem 10 anos. Será guardado aí por mais 20 pela frente, 20 e alguma coisa, até aquele dia. Que entre as alianças desse casal.
Talson. Eu sei que você tem uma palavra pronta para Mirella. Eu sei que Mirella tem uma palavra pronta para você. Mas eu queria ouvir de vocês dois. Se ambos, de forma voluntária, feliz, estão aqui para receber um ao outro como marido e mulher, comprometendo toda sua vida em cumprir os votos que vamos ouvir agora. Sim? Talson, você vai retirar aqui só a dela. Oi. Meu amor, aqui estamos nós, no dia em que firmaremos nossa aliança de casamento diante de Deus e dos homens. Louvado seja o Senhor por tudo que Ele tem feito e que ainda fará em nossas vidas. O casamento sempre foi algo visto por mim como um momento muito lindo. E quando eu falo isso, não é por causa da decoração ou pela beleza exterior, que está realmente muito bonito, mas sim pelo seu valor e pelo seu significado. Quando eu leio na palavra de Deus que o próprio Deus diz que não é bom que o homem esteja só, que venerado seja entre todos o matrimônio, e acima de tudo, que é o Senhor quem une o homem e a mulher. Isso ganha uma importância muito forte no meu coração. E agora é o nosso momento. O momento em que o Senhor está nos abençoando e nos unindo para sermos marido e mulher. Como você sabe, eu sempre fui um rapaz mais calado e quieto. E um dia te olhei com outros olhos. Comecei a te observar e notar em suas ações e reações alguém que me admirava muito. Comecei a ver detalhes no seu jeito que me encantavam e que me faziam pensar: é uma moça desse jeito que eu quero me casar. E foi assim, sempre com olhos em você, te vendo de longe, pois não tínhamos uma amizade forte, que comecei a criar um interesse por você, e te vendo perto, pude ir confirmando. Porque quando você chegava perto de mim, eu sei como eu ficava meio nervoso, e ao mesmo tempo ficava sorridente, e até alguns chegaram a perceber isso. Eu lembro que eu criei uma preocupação e um cuidado com você. Lembro de um dia que você foi para um retiro em João Pessoa, com alguns jovens da igreja, que inclusive estão aqui, e você ia dirigindo. Eu lembro que eu fiquei bastante preocupado, porque você tinha acabado de tirar a carteira de habilitação. E eu disse para você: cuidado, viu? Vá devagar, vá seguindo as placas de velocidade direitinho. 80 km por hora, 100 km no máximo. Eu lembro também de um dia que eu estava vigiando os carros lá fora do colégio. E eu ouvi bem baixinho que o seu pai estava falando de você no culto lá dentro. Eu sei que eu não prestei atenção mais nos carros, em ninguém que estava do meu lado. Eu lembro que eu fiquei preocupado nesse dia, pois seu pai estava comentando que você tinha ido no hospital, porque estava passando mal e teve que fazer um procedimento para tirar algumas pedras nos rins. Eu também lembro o quanto eu escolhia com carinho os presentes que te dava de aniversário, assim como também lembro de várias outras coisas
que me confirmavam um sentimento que eu tinha por você. Mas em meio a tudo isso, a minha fé era pequena, porque eu não acreditava que você poderia ter algum interesse por mim. Eu olhava para você e via uma moça linda, com todas as qualidades que eu admirava. Inteligente, fazendo odontologia na FRN. E eu, no momento que eu estava cursando minha faculdade, estava bem mal nas disciplinas, não tinha nenhum trabalho, nem bolsa ou estágio eu conseguia na faculdade. Mas vamos pular essa parte. No tempo de Deus, tudo aconteceu. Começamos a conversar, nos tornamos amigos, começamos a nos conhecer mais de perto. Pude ver que você realmente era aquela moça que eu admirava, mas que também tinha seus defeitos e suas dificuldades. Só que eu encontrei em você um coração sempre disposto a se moldar e que luta para sempre melhorar, o que fez eu confirmar ainda mais que você realmente era a mulher que eu queria como minha esposa. Eu sou muito grato a Deus por sua graça em minha vida. Pois ele já me abençoou com tantas coisas e em tantos detalhes que só eu e ele sabemos. E eu sei que posso dizer com certeza que o Senhor pode fazer infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. E que ele realmente realiza os desejos do coração do homem, até mesmo quando nenhum homem acredita. E hoje, mais um sonho do meu coração está se tornando realidade. Ele está me dando você como minha esposa. Eu queria te dizer algumas coisas que são do fundo do meu coração. Eu queria te dizer que eu te amo muito. Eu amo seu jeitinho, amo seu carinho, amo seu amor. Eu te admiro muito. Sua paciência, sua simplicidade, a sua dedicação e, principalmente, o seu coraçãozinho que está sempre disposto a se moldar à semelhança de Jesus. Os anos virão, construiremos a nossa família. E não importa o que venha pela frente, pois eu sei que, além das muitas alegrias que viveremos, também viveremos momentos difíceis. Mas eu sempre estarei aqui ao seu lado. Eu sempre me sacrificarei por nós dois. Eu sempre me sacrificarei por nós dois. E por nossa família. E o mais importante, eu sempre irei buscar que o Senhor reine em nossa casa. Pois eu sei que todo homem deve ter em seu coração o desejo de em tudo glorificar a Deus. E em nossa casa e nossa família não será diferente. Tudo será para a glória dele. Meu amor, a partir de hoje começaremos nossa vida juntos. E eu sei o quanto eu serei feliz ao seu lado. Te amo, princesa.
Meu amor, nosso dia chegou e chegou antecipado. Nós sonhamos tanto. Foram muitos preparativos, tantos planejamentos. E muitas coisas não saíram como pensávamos. Estamos vivendo dias diferentes, dias de muitas incertezas. Mas uma certeza eu não deixei de ter. Pelo contrário, ela só cresceu. A certeza que eu quero firmar uma aliança com você e quero viver o resto dos meus dias ao seu lado. Deus nos permitiu chegar até aqui hoje. Sim, estamos vivendo os planos de Deus. Sou grata a Ele por ter guardado você para mim. Tenho certeza que nosso relacionamento foi e é abençoado por Ele. Eu que andava tão distraída, com meu coraçãozinho medroso. E era você, que sempre esteve por perto. Nós convivemos desde criança na salinha da igreja. Mas sim, Deus tem um tempo determinado para todas as coisas. Não se deve despertar o amor antes do tempo, como diz em Cantares 2:7. E você chegou no tempo certo. Depois de muito tempo convivendo, nós ficamos mais próximos, você investindo, eu meio distraída. Depois comecei a reparar mais em você. Surgiu uma amizade meio tímida. E dessa amizade, eu abri os meus olhos para enxergar o homem da minha vida. E nosso amor brotou, cresceu, floresceu na estação certa. No começo, eu tinha alguns medos. Medos esses que você me ajudou a superar cada um, trazendo o amor. E o amor lança fora todo o medo. Eu me vi amando. Amando pela primeira vez aquele que será comigo, será um comigo para sempre. Eu nunca imaginei que poderia amar tanto e querer tanto alguém como eu te amo e te quero. Foi só eu me aproximar mais de você para eu perceber que eu não queria mais me afastar. Fui me surpreendendo à medida que te conhecia. Não por falta de defeitos em você, mas porque suas qualidades superam. Eu vi um homem disposto a me amar com o amor sacrificial de Cristo. Um homem verdadeiro, temente a Deus com um coração transparente, moldável e humilde, disposto a aprender e a me ensinar com misericórdia. Como eu aprendo com você, meu amor? Você é paciente, disposto a dar o seu melhor. Você sempre quis que o nosso relacionamento fosse o mais lindo possível. Me ajudou a entender que o amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Sim, você me cativou com o amor de Cristo, da melhor maneira. Eu sempre lhe digo que meu lugar favorito no mundo todo é perto de você. Saiba que isso nunca vai mudar. Eu lembro da primeira vez que nós demos as mãos. Eu fui nas nuvens. Você me fez sentir protegida e amada. E é assim que você faz eu me sentir todos os dias. Até do jeito que você me olha. Eu estou ansiosa para viver a vida ao seu lado. Sei que enfrentaremos muitos desafios juntos. Mas quero mudar tudo o que for preciso em mim para me aperfeiçoar no amor que eu tenho por você. Eu prometo ser uma esposa amiga, companheira para todas as horas. Que você sempre se anime para falar as coisas mais simples ou as mais importantes comigo. Eu sempre estarei aqui para te ouvir, para chorar ou para dar risada junto com você. Eu prometo me esforçar para matar o orgulho, para estar pronta para pedir perdão e ser humilde e a perdoar quando for necessário. Prometo te respeitar, ser submissa, te honrar. Quero ser a auxiliadora idônea que você precisa ao lado. Quero sempre me dedicar para aprender mais de Cristo e assim glorificá-lo no nosso casamento, para que sejamos exemplo no meio da igreja.
Quero cuidar de você, poder alegrar seus dias nublados e cansativos. Quero te fazer feliz e escutar você dar a melhor gargalhada do mundo inteiro. Prometo te dar muito carinho, me esforçar para fazer comidas Masterchef para a gente. Soube e aprendi que o amor não é um sentimento, e sim uma decisão. Eu já me decidi, e hoje reafirmo para todos ouvirem, que eu decido te amar todos os dias. Eu estarei ao seu lado, não importa a situação. Quero ser uma contigo na saúde ou na doença, na riqueza ou na pobreza. Quero formar uma linda família, cuidar muito bem dos nossos futuros filhos. Ser uma esposa atenciosa e virtuosa para fazer do nosso lar, fazer da nossa casa um lar abençoado, até a morte ou até a volta do nosso Senhor Jesus Cristo. Eu te amo hoje e sempre. Vamos nos colocar de pé. Convidar a Elci a vir aqui comigo e abençoar esses votos, essas promessas, essas alianças. Eu vou pedir que Martinha se aproxime um pouco só mais aqui. Zenilde e Nilda, um pouquinho mais aqui para perto deles. Pronto. Se você se sente à vontade, estenda as suas mãos e assim podemos abençoá-los juntos. Nossos irmãos que estão em casa, unam também em oração conosco. A palavra diz que quando o homem faz um voto, que não tarde em cumpri-lo. Deus tem isso com muita seriedade. Vocês estão cercados aqui de uma nuvem de testemunhas escolhidas por vocês, padrinhos e madrinhas, que vão estar ali ao lado de vocês. E quando for oportuno, lembrem a eles dessas palavras. Vamos orar? Senhor Deus e Pai, testificamos aqui, Senhor, testemunhamos aqui as palavras de Thaleson e Mirella, prometendo um ao outro amar, servir, respeitar, cuidar, proteger. Todas as palavras aqui ditas, ó Deus, sendo empenhadas na tua presença, nós, como irmãos, amigos, nós dizemos amém a essas palavras. E que a graça do Senhor, o teu Espírito Santo, possa animá-los todos os dias, capacitá-los todos os dias, lembrá-los todos os dias a viverem da forma como aqui tem dito e a desenvolver cada dia mais o que hoje é dito de forma como semente aqui um para o outro, que frutifique em suas vidas, em seu lar, em meio à sua família. Nós os abençoamos, pelo nome de Jesus. Amém, Senhor Deus. Amém. Fiquem de pé. Olhem um para o outro, por favor. Olhem um para o outro. Thaleson e Mirella, com as prerrogativas que a lei do Brasil me dá, tendo vocês dois cumprido todos os protocolos legais diante dessas testemunhas e atendendo à vontade de vocês, eu vos declaro marido e mulher diante de Deus, diante dos homens.
Que o Senhor os sustente nessa aliança, até que um de vocês possam vir a falecer, ou a volta do nosso Senhor para nos buscar. Mirela, eis aí o teu esposo. Thaleson, eis aí a tua esposa. Nunca mais tratem-se por noivos, mas casados, continue namorando. Deus os abençoe. Você pode beijar sua esposa pela primeira vez. Pode deixar para outro dia também. Que Deus os abençoe, queridos. Podemos celebrar com palmas a união desses dois. O pessoal de casa acabou de passar um WhatsApp para mim rapidinho aqui. Disse que foi muito rápido, não deu para ver o beijo. Por favor, é pedido do pessoal, pode dar outro beijo na noite. Amigos, queridos, familiares, padrinhos e madrinhas, eu apresento a vocês, todos já sabem, o mais novo casal casado, Thaleson e Mirela Damasceno. Ela está treinando esse D faz tempo em casa. Deus abençoe, queridos. Eu peço ajuda aqui a Belly para saber como vamos proceder na saída. Ah, perdão, eu sou um pai emocionado. Vocês precisam vir aqui ensinar, senão a gente vai ter que fazer tudo de novo. Podem sentar, queridos, um minutinho. Aguardem, por favor. Nós vamos chamar alguns só para fazer aqui a necessidade da foto. Depois vamos pegar de todos, tá? Precisamos de Fábio Moema, Eclanson e Thaís, Lemuel, Silvinha e Túlio, Letícia.
Oi. Oi. Oi, pessoal. Acredito que vocês estejam ouvindo aí. Espero que tenha dado tudo certo, que vocês possam ter acompanhado. Gostaríamos muito que vocês estivessem aqui presentes, mas devido à situação atual não foi possível. Mas espero que vocês tenham assistido, que tenham conseguido acompanhar bem e gostar da nossa cerimônia. Valeu, pessoal. Obrigada por cada um que assistiu, que acompanhou mesmo de longe, com todo carinho. Eu posso sentir aí todo o carinho de vocês. Eu mando um beijo e um abraço para todo mundo. Queríamos muito, como o Thaleson falou, que todos pudessem estar aqui celebrando com a gente. Mas, como sabemos, não pode, né? Mas muito obrigada por assistir e um abraço para todos. Um beijo.